Olá, seja mais uma vez bem-vindo ao canal WS9, o Wender Silva. Vamos dar continuidade à história de Jó. Presta muita atenção nesta leitura. Chegou outra vez o dia em que os filhos de Deus viriam apresentar-se perante o Senhor. E veio também Satanás entre eles apresentar-se perante o Senhor. Então o Senhor perguntou a Satanás: de onde vens? Respondeu Satanás ao Senhor, dizendo: de rodear a terra e passear por ela. Disse o Senhor a Satanás: notaste, porventura, o meu servo Jó, que ninguém há na terra semelhante a ele, homem íntegro e reto, que teme a Deus e se desvia do mal, e ainda retém a sua integridade, embora me incitasse contra ele, para o consumir sem causa. Então Satanás respondeu ao Senhor, pele por pele: tudo quanto o homem tem, dará pela sua vida. Estende agora a mão e toca-lhe os ossos e a carne, e ele blasfemará de ti na tua face. Disse, pois, o Senhor a Satanás: eis que ele está no teu poder, somente poupa-lhe a vida. Saiu, pois, Satanás da presença do Senhor, e feriu Jó de úlceras malignas, desde a planta dos pés ao alto da cabeça. E Jó, tomando um caco para ele se raspar, assentou-se no meio da cinza. Então sua mulher lhe disse: ainda retens a tua integridade? Blasfema de Deus e morre. Mas ele disse-lhe: como fala qualquer doida, assim falas tu. Receberemos de Deus o bem, e não receberemos o mal. Em tudo isso não pecou Jó com seus lábios. Ouvindo, pois, três amigos de Jó todo esse mal que lhe havia sucedido, vieram cada um do seu lugar. Ele faz o temanita, Bildade o suíta, Esofá o namatita, pois tinham combinado para virem condoer-se dele e consolá-lo. E levantando de longe os olhos e não reconhecendo, choraram em alta voz. E rasgando cada um seu manto, lançaram pó sobre o ar, sobre as suas cabeças. E ficaram sentados com ele na terra 7 dias e 7 noites, e nenhum deles lhe dizia palavra alguma, pois viram que a dor era muito grande. Você pode ver essa história triste de Jó. Jó perdeu os filhos, perdeu a riqueza, perdeu tudo que você pode imaginar. Estava no mais profundo lamaçal da vida humana. Jó estava ferido, perdeu a sua saúde. E aí os amigos de Jó vieram visitá-lo quando souberam que Jó estava nesta situação. Mas eles tinham ouvido falar a situação de Jó. E eles vieram para ver, para ajudá-lo com palavras amigas. E aí quando eles vêm de longe e vê a situação de Jó, de longe ainda, eles ficam pasmo, eles ficam perplexos com a situação que Jó estava naquele momento. E quando eles aproximaram de Jó, eles não acreditaram no que estavam vendo. Ora, aquele homem era rico, tinha 10 filhos, muitos amigos, ele tinha paz, tinha tranquilidade, tinha saúde. E outro dia, aquele homem estava cheio de ferida, com os 10 filhos mortos e a esposa pedindo para que ele amaldiçoasse a Deus, os servos, os empregados haviam o abandonado, tudo havia acabado na vida daquele homem. Então quando eles chegam próximo a Jó, eles sentam no chão e eles ficam 7 dias e 7 noites perplexos, pasmos, sem dizer uma palavra, porque eles não acreditavam no que estava vendo. Eles entraram num estado de choque coletivo. Eles não entendiam, não sabiam, não tinham palavra, não tinham resposta para o que estava acontecendo ali. Assim também pode ser a sua vida. Ora você tinha um emprego, tinha saúde.
Horas atrás ou ontem, dias atrás, você tinha uma família, hoje você não tem mais. Um dia você dormiu empregado, você dormiu com dinheiro na sua conta, você dormiu saudável, você dormiu com a sua família do lado. E no outro dia você acorda sem nada disso. Você pode estar vivendo esse momento. Você pode estar vivendo. Ora você dormiu com a tua esposa ou com o seu marido e hoje você acordou com todo o seu casamento acabado, destruído, e você não tem palavras. E você procura respostas e não acha, não encontra palavras para explicar o que aconteceu com você. Mas Deus, Ele pode mudar a sua história. Ele pode mudar a sua vida. Você acompanhando os próximos vídeos, você poderá entender e poderá aprender como Deus mudou a história de Jó. E Deus, Ele pode mudar a sua história. Não blasfema. Não culpa a Deus pelo momento que você está vivendo. Abraça a Deus. Peça ajuda para Ele. Porque Ele é o único ser neste mundo capaz de ajudar a você. Te vejo aqui amanhã com mais uma palavra de Deus.